Oi, gente, voltei. Dessa vez vou fazer um recheio de limão para trufas. Eu vou usar uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite e um suco sabor limão e 5 colheres de leite. Eu vou pegar aqui, vou colocar a caixinha de leite condensado na panela. Eu vou misturar todos os ingredientes. A caixinha de creme de leite. Esse meu creme de leite é caseiro, tá, gente? Depois eu vou deixar o link na descrição do vídeo para vocês. As 5 colheres de leite e 2 colheres de suco sabor limão. E vou levar ao forno. Vou ficar aqui mexendo no fogo até dar o ponto do meu recheio. O suco, gente, eu tô usando esse daqui, tá? De limão. Vocês podem estar usando o sabor que vocês quiserem, de maracujá, o sabor da preferência de vocês, tá? E vou ficar aqui mexendo até dar o ponto. Rapidinho dá o ponto. Tem que ficar mexendo sempre com fogo baixo. Eu vou colocar aqui umas 3 gotinhas de corante de limão. Mas se vocês não quiserem colocar, não precisa colocar, tá, gente? Eu tô colocando aqui só para dar uma corzinha. Mas se vocês não quiserem colocar, pode deixar só com o sabor do limão mesmo, sem dar a cor, tá? Gente, visita e se inscreva no canal Jesus Cristo Te Fala. Lá sempre vai ter uma palavra de Deus que vai falar ao coração de cada um de vocês. Eu sempre deixo o link nos meus comentários. Se vocês quiserem, gente, pode estar recheando também bolo com esse recheio, tá? Fica uma delícia para rechear bolo também. Olha só, já deu o ponto certo. Eu vou desligar, ó, o ponto certo dele é esse aqui, ó. Vendo? Eu vou desligar o fogo e vou esperar esfriar. Quando ele tiver frio, eu mostro a consistência dele pra vocês, tá? Olha só, gente, a consistência dele depois que esfria é essa aqui, ó. Ele fica nessa consistência. É uma delícia, gente. Esse recheio fica muito gostoso. Vocês podem estar recheando bolo também. Pode fazer no sabor que vocês quiserem, no sabor de morango, no sabor de maracujá, abacaxi, o sabor da preferência de vocês, tá? Olha só que delícia que fica. Se vocês gostarem do vídeo, vocês não esquecem de dar um joinha e se inscrever no meu canal. E não esquece de ativar o sininho para receber as notificações de cada vídeo que eu colocar. E compartilhar também, tá, gente? Tchau! Até o próximo vídeo!